TV Freguesia vem ao Parque da Juventude, localizado no espaço antes ocupado pelo presídio Carandiru, com um ato ecumênico onde os representantes das religiões católica, judia, espírita e afro-brasileira, e com a presença de familiares do ex-governador Mário Covas, entre os presentes o deputado federal Bruno Covas, vereador Mário Covas Filho e Renata Covas, também tivemos a presença do atual governador Geraldo Alckmin, além de outros parlamentares, e o suplente de senador José Aníbal e o deputado federal Ricardo Tripoli. Participaram ainda militantes do PSDB e secretários estaduais. A escultura significa a reconquista da liberdade perdida. É a justa homenagem aos que, mesmo sob a repressão, não desistiram. Anônimos ou não, mortos, exilados e torturados, todos igualmente são merecedores. Também os que aqui permaneceram e viveram corajosamente tempos de proibições e medo. O objetivo deste evento no Parque da Juventude é a inauguração da escultura Sonho de Liberdade. Uma justa homenagem a Mário Covas e a todos que lutaram pela liberdade. Em 1968, antes da edição do AI-5, Mário Covas proferiu no Congresso, abre aspas, "Creio na liberdade, este veículo entre o homem e a eternidade, essa condição indispensável para situar o ser à imagem e semelhança do seu Criador." Fecha aspas. Na defesa dos ideais libertários, inúmeras vozes se ergueram contra o estado de arbitrariedade e entre elas, sem dúvida, uma se destacou, era a voz de Mário Covas. Quando orava com a Lília, estava você também. Ele me disse assim: ó, reverendo, vai trabalhar, vai trabalhar. Então eu guardei desse homem, ó, trabalho, trabalho.